Muito bem! Opa! O cameraman aqui quase que leva um tombo! Né? Estamos começando um vídeo aqui agora com um convidado ilustre! Olá! Fernando Holliday, né? Ele mesmo, vereador da cidade de São Paulo, candidato à reeleição 51000. E hoje nós vamos falar sobre vereadores que, assim como Holliday, tem um nome escroto. Oh! Meu nome é... Vai te encantar, velho! Meu nome é em homenagem a Billie Holiday, tá? Nomes toscos de vereadores, né? Que apelam, como Fernando Holliday, pra ter os seus votos com base no humor. Ah, Holliday tá no meu RG. Ah, vamos lá, então. O primeiro vereador é um vereador candidato de Duque de Caxias. Duque terra de Caxias. Do nosso Matheus Sampaio. Muito bom. É o candidato Bruxa. Bruxa. É o Bruxa. Isso aí. E é um homem. Ah, não, é um homem? É um homem, olha aqui a cara dele. Ah, meu Deus. Vereador ainda escrito, vereador Bruxa. Caramba, né? Velho, esse daí vai ser queimado nas urnas. É o nome... Nossa. Queimado nas urnas, nossa entendeu? Senhora, meu Deus. Essa piada é muito boa. Ó, o outro também de Duque de Caxias é o Roberto Boi. Enfim, corno todos nós somos, né? Mas só o Roberto... Né? Que colocou isso como seu nome eleitoral. Será que ele é dono de açougue? Deve ser um dono de açougue, né? Ou dono de grandes posses, né? Não, não faz sentido ter grandes posses de gado em Duque de Caxias. Não, não, acho que é tipo... Oh, lá, vou comprar Roberto Boi. Vou comprar uma senha ali no Roberto Boi. Roberto Boi. Roberto Boi. Pode ser. Ou ele gosta do Bolsonaro. O candidato Salvador é o Jiraya Jaspion Giban. Mano, olha a cara dele, velho. Meu Deus. Você fala, vou votar no Jiraya, né? Você pensa que você tava todo no japonês. Uau, e um japonês tipo bravo, né? Mas não, ele é um negão de cabelo liso, sorridente e com 24 no número. Jiraya já 12024, é verdade. Jiraya já tem um Giban. O Diabão Prado. Caralho, velho, esse cara é muito feio. Credo, velho. Mano, que negócio assustador. Mano, dá uma agonia de olha olhar esse pra Diabão isso. Prado, velho. Ele, pelo menos assim, não foi só o nome que ele mudou, ele realmente se transformou no Diabão. Mano, pelo amor de Deus, dá até uns arrepios, não te deu um arrepio. Assim. Não, é. O Neymar! Não, mas o Neymar é uma mulher. Não é? Candidato a vereadora, é uma mulher, é uma mulher. O Neymar é uma mulher. Deus, a bruxa é um homem e o Neymar é uma mulher, mano. E o cabelinho que ela fez pra ficar igual o Neymar. Ai, governador Baladares, mano. A Capitã Cloroquina. Nossa, a Capitã Cloroquina, eu já tinha visto Capitã ela. Capitã Cloroquina. Vi a Capitã Cloroquina, ela inclusive gravou uns vídeos. Candidata no Rio. Exatamente. Olha muito só. Bom, muito bom. Margarete de Piroca. Não. Margarete de Piroca. Muito bom, você que é de Heliópolis, Bahia, e a Margarete de Piroca tá aí pra te representar. Não, não. Ah, tipo... Não vou nem tecer comentários aí sobre a vida profissional. Bin Laden do bem. Bin Laden, caralho, ele parece mesmo. Ele é um Bin Laden, só que ele é do bem. É, gente fina, tipo, entendeu? Não explode ninguém. Ou então ele explode... Não, eu ia falar que ele explode por boas causas, mas tipo, não tem nenhuma boa causa pra se explodir não. Em um lugar... Uga Uga do licor. Uga, vou votar em quem? Vou votar no Uga Uga. Uga Uga Buga Buga. Muito vou votar bom, no muito bom. Uga, homem Uga. Das cavernas. Patati dos trenzinhos. Nossa, mas... Será que ele é palhaço na cidade? É, mas ele devia ter colocado uma fotinha... De palhaço, é, né? Um se ele é um palhaço. Uma maquiagem. Ou será que ele botou só de zoas? Assim, ah, foda-se, eu sou um candidato laranja mesmo, vou botar um patati. Vou botar um nome. Patati dos trenzinhos. Só pra chamar atenção. Patatá Cover! Patatá Cover! Mano, eles são da mesma cidade. Não, um é de Maracanaú, no Ceará, o outro é de Anápolis, droga, em Goiás. Mas essa é muito legal. Patatá Cover! Assim. Muito bom, mano. E a foto eleitoral do Patatá Cover é uma foto de uma foto 3x4. Ele pegou uma foto 3x4 e tirou foto. Não é isso? Olha, velho. Coitado. O Patatá Cover. Pé de pato do lixo. Pé de pato do lixo. Meu Deus, eu fico imaginando que tipo de coisa esse cara deve ter feito pra ganhar esse apelido. Pé de pato do lixo. Ou tipo, sei lá, como que é o pé bom, dele. Credo, essa cara é essa, imagina o pé. Nossa, velho, deve ter umas cracas medonhas. Ivete de bigode. É, mas ela não tem bigode. É, por que ela não tem Ivete um bigode? Bigode? Não, não tem um bigodinho, nem isso ela tem. Não sei o que é a Ivete do bigode. Cabeleireira Leila! Ah, não! Mas
Será que é? Não sei, velho. A cabeleireira Leila? Leila? É que eu nunca vi a cabeleireira Leila. Você já viu a cabeleireira Leila? Leila? Não, Ponta Grossa, no Paraná. Será que é? Eu nem sei de onde surgiu esse meme de cabeça. Você sei que é cabeleireira Leila. Não, é que tinha um videozinho da propaganda. Cabeleireira Leila. Cabelos hidratar. Cabeleireira Leila. Não sei o que lá, não sei o que lá, entendeu? Cabeleireira Leila. Cabelos, unhas e tratação e unhas. Cabeleireira Leila. Venha fazer suas unhas, seus cabelos e até mesmo tratar suas madeixas de cabelo conosco. Cabeleireira Leila. Só que ela fala cabeleireira Leila. Será que é ela? Não sei. Hulk de urubu. Assim, realmente parece um cara que tá, né, meio maromba assim. Mas por que de urubu? Porque urubu não é nem a cidade, ele é de Itacaré, Bahia. Então o que que é o Hulk de urubu? Hulk de urubu? Bob Dylan! Bob Dylan com M. Bob Dylan, ó, quem tá em Barra do Choça, da Choça, do Choça. Do Choça, na Bahia. Tá aí, pode Bob voltar Dylan. No Bob Dylan. No Bob Dylan. Dilma do Povão. Dilma do Povão. E assim, ela não parece com a Dilma e ela não é do PT. É verdade. Nossa, por que ela divulgou tipo, Dilma do Povão? Faz nenhum... Talvez o nome dela só seja Dilma e ela seja do Povão. Ferreira do Sucavão. Sucavão. Puta, será que ele escreveu Suvacão errado? No nome eleitoral? Caralho, é verdade. Caralho, né? Ferreira do Sucavão, Suvacão, velho. Suvacão seria bem mais legal. É de Dores de Guanhães, Minas Gerais, mesma cidade da Dilma do Povão. Ferreira do Sucavão e a Dilma do Povão. Porra, essa cidade aí tá bombando. Brusque, ah, esse é um clássico. Não, esse daí ficou Donald muito Trump famoso. Bolsonaro, né? Realmente, esse cara, ele é... Assim, ele tem uma cara de Donald Trump Bolsonaro mesmo, assim. Não, e tipo assim, no santinho dele, ele pode esconder a foto dele, né? Só coloca lá, Donald Trump Bolsonaro. Foda-se. É verdade. É. Ele pode colocar... Se eu gosto do Trump, se eu gosto do Bolsonaro, só apertou um númerozinho. Foi lá, pô, pode crer. Foi. Olha lá. É Herminho Anão da VCG. É um anão. Bom, ele claramente é um anão. E eu, mas eu não sei o que é VCG. Eu também não sei o que é VCG. Alguma coisa de Ponta Grossa. E aí acabaram aí. E aí, o que, que você achou? Quem você votaria? Se tivesse escolher um deles... O Herminho, o Donald Trump, Bolsonaro, a Dilma, o Bob Dylan... Eu achei o Bruxa um cara muito misterioso. Pé de pato do lixo, patati dos trenzinhos... Porque o Bruxa, ele tem uma foto minúscula, ele tem um nome feminino, mas ele é um cara. E a Margarete de Piroca? Tem o Neymar também. Ah, não, eu votaria com certeza no Jiraya Jaspe e o Giban. Não, esse é o meu. Atenção, você que é de Salvador, o meu candidato aí. Jiraya Jaspe e o Giban. É o Jiraya Jaspe e o Giban. É o cara que vai acabar com o Satan Ghost. Eu vou ficar com o Bruxa mesmo. Bem misterioso o Bruxa. Muito bem, então esse aí foi o vídeo de hoje. Não sei se você viu, Fernando Holliday, mas estou fazendo também. Reacts de horários eleitorais, fiz de São Paulo. Ah, eu vi o primeiro. Fiz de São Paulo, fiz de BH, aí acho que tá pra sair um de Porto Alegre, e aí, o que que eu pensei? O quê? Pô, só tô fazendo de prefeito. Aí eu comecei a pesquisar uns de vereador, e vi que... Só coisa boa. Mata. Não, e eu peguei de capital, assim, não peguei os horários do interior. Mesmo São Paulo, já da cidade não, de São sério? Paulo, meu Deus do céu. Nossa. Uns caras, assim, tenebrosos. Então, acompanha aí no canal, que em breve terá react de horário eleitoral de vereadores. É isso é aí. Isso. Valeu, um falou, é nóis. E até aí, siga aí o Fernando Holliday. Isso o aí. Fernando Holliday, vote no Fernando Holliday, 51000. Isso tem aí. Também o canal do Fernando Holliday no YouTube. youtube.com/FernandoHolliday. Holliday é de feriado mesmo. Tem o Facebook, tem o Instagram, tem o Twitter e tem o TikTok. É, né? Isso aí. E aí o Fernando Holliday Talk. Tudo Fernando Holliday, espero você por lá. É isso aí. É nóis. Abraço.